definitivamente acabou. A esperança de um dia mudar e voltar a ser como quando tudo começou. Quem vai entender meus motivos? Porque guardei tudo pra mim. Como sustentaria meu filho? A maquiagem esconde os cortes, nem foi tão fundo assim. Pra quem vê de fora é fácil condenar. Era só separar. Sem o pai dos seus filhos, doentio, possessivo, ameaçando te matar e se matar, descrevendo seus passos, sua roupa, seus atos e mensagem por celular, cego, obcecado, fantasiando o caso, te perseguindo, vigiando, trabalhar e você dividida, refém entre a paixão e o rancor. Uma vida de foragido, resgata a família que tanto sonhou e sempre amou. Pra quem vê de fora é fácil, eu sei. Também cansei de julgar. Na equívoca convicção, só acontece com os outros sem nunca se pôr no lugar. Só acontece com os outros mesmo. Mas agora os outros é você. No deserto do lar, sob chuva de soco, sem sucesso, tentando se proteger. Essa foi a última vez. Vou fugir, denuncio o covarde. Desde o primeiro murro que minto pra mim. Agora acabou de verdade, até a cena de praxe. Das lágrimas, com Vicente, suas declarações. E eu, como sempre, vencida pelo presente. Uma rosa, um bilhete, com mil perdões pra nenhuma semana depois. Vi a metamorfose das frases. E as declarações vêm sequência de pica paulada e o afundamento da face. Me perdoa, mãe, omiti pra te não ver chorar. Das mentiras, contradições, só tiver a intenção de te poupar. Não precisa esperar pra dormir. Descobri que o amor também mata. Hoje o Romeu não trouxe flor e eu não volto pra casa. Religião, a cultura esportiva, da educação à pornografia. A conduta não se justifica ao que aprende, mas ao que ensina. O ambiente constrói hábitos que aparentam autorizar tal comportamento, contribuindo com a ação abusiva que a alma traumatiza e causa sangramento. A não submissão à tortura, aos maus tratos. Da porta para dentro, ainda é um sonho não sonhado. A razão não tem gênero, mas em diversos lares da nossa sociedade evoluída ainda se preserva o único direito: apanhar em silêncio, incontáveis hematomas no corpo impossibilitando trabalhar, sem coragem de se olhar no espelho, nem de denunciar, sem desculpa. Dessa vez a saída foi o total confinamento, já que o olho roxo a semana passada já foi a que escorregou lá no banheiro. É o moderno romantismo medieval, que só entende quem não entende o que te prende a essa dependência sentimental. Se questionando incansavelmente, por que é que tem que ser assim? E quanto mais se despreza, mais sente falta, mais nojo sente de si. Estrelando a contraditória epopeia das pétalas esquecidas, que traz como protagonista do cuspe na cara o mesmo que te proporcionou os melhores dias de vida. A expressão angelical sem aparente sinal vital descreve a eficiência da justiça, com projétil alojado na nuca, trazendo na bolsa a folha da medida protetiva. Aviso oficial que já não há mais o que depor na moral, que nossas leis representam um avanço significativo só no campo conceitual, que aqui os números assustam a opinião pública, mas não estimula a ação, comprovando que o problema é cultural, não de legislação. E a incógnita que desafia a psiquiatria continua sem resposta. Hoje não preciso esperar ela pra dormir. Só não esquece o caixão cor-de-rosa. Oh,